Olha, vem beirando aqui. Olha ele, olha ele. Tá gravando. E aí, galera? Tá gravando. Curibão! Fazendo Galo Caju aqui, o Galo Pombo Roxo aqui, velho. Ô, Dudu! Aquele Dudu e o Galo do aquele gato mais. Vai correndo aqui, viu? Valeu, boa, graças a Deus! Valeu, Redu! Vou soltar aqui. Não deu nada, não! Não deu! Não fez ela pegar a defina aí. Aqui, ó. Graças a Deus aqui, ó. O original é aqui, o Galo Caju aqui do proprietário Andinho aqui, ó. Dá um obrigado aqui o Andinho que me patrocina pro cavalo e tudo. Vai aquele Gabriel aí, ó. Nosso patrocinador aí. Tamo junto. E patrão, graças a Deus.